hoje é o Dia Mundial de Prevenção ao Afogamento. São 6 mil mortes por ano em todo o país e nas férias os casos aumentam. Para lembrar a data, os bombeiros fizeram uma ação educativa na capital. Só em Minas, até junho deste ano, 155 pessoas perderam a vida em afogamentos por causa do descuido e a imprudência. É muito mais da metade de todos os casos registrados no ano passado, 260 mortes. E a preocupação do Corpo de Bombeiros aumenta ainda mais nesta época de férias, e não é em vão. Neste clube da região da Pampulha, foi dia de ação educativa. Cerca de 150 crianças participaram de uma palestra com a presença do Foguinho, o mascote da corporação, para animar toda essa galerinha. Pais e responsáveis ouviram dos oficiais muitas informações sobre como e onde, normalmente, os afogamentos ocorrem. Toda vez que eu vou entrar na piscininha lá da minha casa também, eu tenho que ter a mamãe ou o papai ou o irmãozinho mais velho perto de mim, porque eu posso sofrer um acidente. E de acordo com a Sociedade Brasileira de Salvamento Aquático, 4 crianças morrem diariamente afogadas no país. 60% dos casos são na faixa que vai do 1 aos 9 anos de idade e ocorrem principalmente nas piscinas de clubes e residências. Márcia veio com as duas netas para acompanhar a palestra dos bombeiros e ouvir dicas importantes. É importante e necessário, porque as crianças elas vão ficar mais atentas, porque é um estranho que está falando. Muitas vezes os pais falam, aconselham, a criança não fica muito apercebida. Mas quando chega um bombeiro, uma pessoa de peso, que eles respeitam muito, aí eles vão ficar mais atentos a essa explicação, a essa informação. Sara está adorando a coluna de férias. É uma das mais atentas quando se fala em piscina. Desde cedo, os pais a incentivaram a nadar. Eu comecei com 1 ano. Aí, cada vez eu fui melhorando mais. Aí, eu me esforcei muito. Aí, teve uma hora que eu tive que parar da natação, mas eu continuei nadando. Aí, eu fui para o nado sincronizado. Mas, mesmo com a pouca idade, a Sara também já vivenciou casos em que outras crianças foram salvas. Eu tava em uma piscina lá de baixo, tinha uma parte funda e uma parte rasa. A minha amiga foi para a parte funda e ela não sabia nadar. Aí a salva-vidas pulou. Aí eu fiquei morrendo de medo, aí eu ajudei um pouco ela. Eu tentei carregar ela, segurando o meu ar. A gente sempre traz uma orientação aos pais, para que sempre estejam atentos aos filhos, né? Geralmente a faixa etária de idade dos afogamentos que se sobrepõe são a faixa etária de 1 a 15 anos. E para os adultos a gente sempre orienta para que não utilizem bebida alcoólica e vão executar a prática da natação. E sempre em locais onde que há um reconhecimento antes para a prática da natação.